gente abriu aqui. Legal. Agora a gente vai ver a altura que vai dar o cano lá. Vamos encaixar, né? Vamos encaixar ele lá para nós ver lá como que vai dar. Você vai encaixar agora já? Vou encaixar lá para ver aonde que vai sair o cano. E você vai deixar... Acho que o cano vai sair mais ou menos aqui. Aí você vai deixar encher para saber qual é a altura, né? Não precisa nem encher, eu só vou ver. Vou ver a altura que vai dar lá, que é a altura que a altura pra, que dá o nível que ali. Dá o nível do para aterrar o cano. Da terra. Vamos lá ver. Agora. Aqui vai ficar mais ou menos assim. Aí a altura do cano. Depois nós vamos pegar umas pedras, areia e vamos aterrar no mesmo nível que está aqui. Então vai ficar aterrado o cano, vai ficar até aqui. Então eu vou coisar mais ou menos aqui. Deixa eu marcar ali. A altura. É. Acho que é um palmo para baixo. Acho que é aqui. É. É, um palmo largo, então. Isso. Ô João, você quer explicar agora a história ou não? Ou você quer fazer o furo primeiro? Então, posso explicar. Pode explicar? Ô João, então nós estamos aqui tentando captar água, né? Um jeito que você já conhece e já fez e tá funcionando faz quantos anos? Já faz 20 anos que funciona, que tá funcionando no meu lá. 20 anos? Sem problema. Uhum. É um tambor de plástico, a gente furou a mina até achar areia, aí encaixa o tambor cortado o fundo dele na areia, né? Encaixou ele na areia, junto com a mina, aí a mina, a tendência dela é subir. Aí ela vai sair no cano, mais ou menos no meio do tambor, e vai sair, não vai pegar sujeira, não pega nada, só água limpa. Uhum. Né? Que a sujeira, a areia, as coisas, fica tudo no fundo. Certo. E para fazer a manutenção de vez em quando, a gente vem de estampa e só tira a areia do fundo. Uhum. Tira a areia do fundo, sem problema nenhum. E essa manutenção você tem feito de quanto em quanto tempo? Eu faço de 2 em 2 anos. 2 em 2 anos? Nossa, então é tranquilo. E não dá entupimento? Não dá entupimento, não dá nada. Nada. Uhum. Sabe? Algumas vezes no lugar que tem raiz de árvore, a raiz sobe pela água e talvez entra dentro do cano. Se mas tiver algum furinho, né? É. Então, mas o resto não tem problema nenhum. Uhum. É sossegado, tá? A água sai limpa, não pega contato com nada, vai cair direto na caixa lá, sem sujeira nenhuma, limpinho. Esse é o nosso sistema aqui da roça, que funciona. E com quem que você aprendeu a fazer isso aí? Eu aprendi isso aqui com meu pai. Seu pai? Meu pai. Eu era da roça, né? Meu pai era da roça. Uhum. E lá a gente fazia muito isso. Uhum. Naquela época não era com tambor de plástico, era com tambor de metal. Só que ele chegava uma época que ele apodrecia. Ah, é? Ferrujava de uma vez. Hoje que saiu o tambor de plástico, você faz é pra vida toda. Nunca mais apodrece, porque isso aqui não estraga. Uhum. Entendeu? Legal. Isso aí... Tranquilo. Ô João, mas seu pai fazia igualzinho esse fazia sistema. Fazia igualzinho. Só que era o cano, você me falou que era de ferro galvanizado. É, ferro galvanizado e de... E latão de leite. Latão de leite. E aí, de vez em quando, tinha que trocar porque o ferro galvanizado, ele apodrecia. E como é que vocês faziam a emenda do galvanizado no latão de leite? Você lembra? Olha, o meu pai, ele era encanador, era carpinteiro, era tudo. Uhum. Então, esses problemas, ele fazia tudo. O encaixe, fazia tudo. Ele arrumava tudo. Ele era... Mas você não lembra se tinha uns flanges, umas coisas não, assim? Não, não lembro. Mas eu só lembro que o meu pai, ele era uma pessoa que fazia tudo certinho. Ele não deixava erro. Não deixava erro. E você parece que puxou ele também, né? Eu faço muita coisa que eu aprendi com ele, né? Porque eu vi aqui, a gente está mais de hora procurando o lugar que tem maior brotação de água, né? Então, e achamos aqui uma mina perfeita aqui. Dá mais ou menos uma meia polegada. Dá quase uma polegada. Você viu quase uma polegada de água. Dá quase uma polegada de água. Nós estamos agora no verão, no inverno... No... Aqui, essa mina, desse lugar aqui, não vai, ela mantém. Ela vai manter, né? Ela não mantém, ela não seca. Então, e como é que você reconhece, por exemplo, uma pessoa que é leiga, né? Como é que ela sabe o lugar que é provável de ter água, a não ser aquele por radiestesia que tem aquele galinho, né, que a pessoa vai... Olha, aqui na roça, nós que andamos bastante aqui na roça e sabemos... A gente conhece o lugar que tem água e aonde que não tem água. Sim, e quais são as plantas e como é que é hoje? Lugar que tem bastom, né? Esse bastom e caetê. Caetê também. É o lugar que tem caetê. Nasceu caetê porque tem mina d'água. Tem água embaixo. Tem água embaixo. Na nossa região é esse sinal, né? Se não tiver água, o caetê não sai, ele não sai no seco. E é uma grotinha também, né? Ela forma... Tem que sempre ser grota. Tem que sempre ser grota, né? Grota, com a formação da água escorrendo, né? Escorrendo para poder acertar. Sempre tem que ser na grota. Legal. Então, aí você fez um furo ali embaixo, né? Cortamos, né? Que a gente mostrou.
E agora você vai fazer um outro furo para saída da água. Vou fazer saída para o cano. Do né? cano, isso. Aqui já tá enchendo o tambor. Se quiser mostrar aqui dentro, já está... Vamos mostrar. O tambor já está... Ele já está com uma boa quantidade de água. Uhum. Tá? Só que eu vou ter que tirar ele novamente para poder fazer o encaixe do cano. Para fazer o encaixe do cano, legal. Mas olha, ele já está com uma boa quantidade de água aqui dentro. É, já encheu rápido mesmo. Entendeu? E olha... E ele, a hora que eu aterrar em roda aqui, uhum. aí ele vai pegar muito mais. É, porque ele tá escapando, né? É. Vamos fazer o furo. Ô João, como que é seu nome completo, só para constar aqui? Meu nome é João de Fátima de Oliveira. João de Fátima de Oliveira, nascido em Brasópolis. Nascido em Brasópolis, Minas Gerais. Quer falar a idade? Oi? Quer falar a idade? Não, eu tenho 64 anos. 64, né? 64 Legal. Anos. Tô aqui, parecendo um menino mexendo na terra aqui. Quando a gente faz essas coisas, parece que a gente tá brincando, né? É. Mexeu com a terra. Mas eu sou acostumado a fazer essas coisas mesmo, né? Você não, mesmo sendo morar na cidade, você não perdeu, né? Na cidade eu não perdi o... Fui pra cidade, aposentei na cidade, mas não perdi o pique. Né? Tô vendo, nossa. Continua. Eu vi aí que você tá firmaço. Você faz academia? Eu faço. Faço... Você tá brincando? Todo dia. Ah, é? É. Mas você faz lá na cidade? Lá na cidade. Aqui na roça não dá tempo. É, aqui na roça você faz essa academia, né? Academia sua é essa, é o machado, é a enxada. Aqui na cidade, aqui na roça a gente... Eu vi, mas porque você tá em forma, rapaz, nossa. É, a gente faz as coisas como se diz que pode, né? Não é fácil, não. Mas vai. Como é que você vai fazer esse furo aí? Você vai precisar de minha ajuda? Ah, você vai queimar. Eu vou esquentar a faca para mim poder fazer. Ah lá, mais um truque, gente. Se você não tiver uma furadeira ou uma verruma. Ô João, se não fosse esse jeito de captar água, você conhece outro jeito de pegar, não? De... Olha, tem alguns jeitos, mas não fica seguro a água. Não fica. Pode pegar fezes de rato, pode pegar... Você fala deixar aberto, deixar né, aberto. De uma vez, é. Esse sistema aí é o sistema que não tem problema. Que não vai entrar nada, né? Vamos aterrar ali, uhum. então não vai entrar nada lá dentro. Mas tem um outro que a turma enfia um cano nesse lugar que a água estava brotando? É, mas também não consegue, porque aqui nessa região nossa tem muita pedra. Você viu, ela nasce debaixo da pedra, não tem como você fazer outra coisa. Um cano furado vai enfiando? Vai enfiando, não, pegou pedra, já era. Não, aí que lá não dá com pedra, não, então. Então, tem que ser lugar que não tem pedra, não tem problema, você pode enfiar o cano. Enfia um cano furado e coloca um PVC dentro. É, agora lugar que tem pedra, não tem condições, nenhuma. Vai ter que esquentar bem, viu? Não, a gente vai furando, olha lá. Perseverança. Furando, esquentando, vai furando, vai que vai. Você falou que faz academia todo dia, João? Faço todo dia. Faço academia do ar livre e faço ginástica. Tá. Aquela do ar livre. É. E eu ando 8 km todo dia. Todo dia? Todo dia de manhã. Você tem algum problema de saúde, não? Não. Só eu tinha pressão alta. Agora nem pressão alta não tô tendo mais. Depois que eu parei de trabalhar, não tem mais. Ih, mas parou de tomar remédio também? Não, eu tomava 3 vezes por dia. Hoje eu tomo só de manhã e pronto. Mas você acha que você precisa ou é porque o médico... Não, é o médico que pediu, né? E vai chegar uma hora que ele vai tirar de vez. Ah, isso que eu ia falar, porque você tá aparentemente, você é uma pessoa, além de tudo, você não é muito estressado. Não, eu não, eu sou tranquilo pra caramba. É. Eu sou tranquilo. Ih, tô um sossego. Mas sabe o que é? A vida da gente proporciona do jeito que ela tem que ser, sabe? E eu fui um cara que eu sempre trabalhei tranquilo e a minha opção de vida era trabalhar e chegar uma época, parar com tudo, mas parar com saúde. Então por isso eu cuidei da minha saúde, entendeu? Porque não adianta você aposentar e parar. E não ter saúde, vai curtir a vida, que jeito, né? Gastar tudo, aí você gasta tudo que você ganhou. Então, não só gasta, como você vai ter que ficar indo da sua casa pro médico, do médico pra casa. Então, eu não, eu ando pra caramba, saio,
Ó, pra aguentar fazer isso que eu tô fazendo aqui. Não, cara, não é qualquer um. Isso aí. Eu já estaria cansado, João. Se eu fizesse, eu já estaria muito cansado. Então, nós já estamos terminando ele. Já estamos quase pronto. Quase no fim. É mais um pedacinho só. Vê a turma fala assim, nossa. João, não sei, tem. Tem que mexer na roça. Cara, roça é uma das coisas que da vida da gente que dá saúde. Com certeza. Sério. Eu falo isso para as pessoas. Só de estar aqui na roça já é saúde. Só de a gente respirar esse ar. Nossa! Tomar água. Vocês viram um carro para mim assim? Rapaz, eu não sei como é que você aguenta na roça, você fica lá. Eu não aguento aqui na cidade. Eu, se não estiver dentro da cidade, eu não fico contente. Quem falou isso? Um amigo meu. É. Aí eu perguntei pra ele assim, mas você tem dinheiro pra você gastar o tempo todo na cidade? Ele falou, não. Então pra que você quer ficar na cidade? Lá na roça eu não preciso de dinheiro. Na roça eu como bem, vivo bem, tenho minhas plantações, tenho tudo. E é tudo, vem tudo da terra pra mim, a terra me dá tudo de graça. Pra que eu vou ficar aqui na cidade? Mas aí ele falou o que daí? Aí ele pegou e falou assim, ah, mas é... Isso aí é só pra quem... Sei lá, é que você tem muita coragem. Eu falei, não, não é que eu tenho coragem. Não é, isso não é coragem, isso aí é coisa de vida mesmo. Opção, né? Opção de vida mesmo, sabe? Ah, mas a vida é assim, né? A gente tem que... Foi. Mas eu gosto muito da roça, sabe? Muito. Dá pra ver. Tá? A roça pra mim é tudo, velho. Agora vou mostrar como é que você vai fazer. Deixa eu filmar essa peça ali dentro. E ela saindo aqui pra fora agora. Uhum. Porque tem gente que não conhece nada, João, então tem que explicar direitinho. É, agora eu vou colocar aqui, ó. Por dentro tem a coisa de bucha. Agora segura, né? É. E essa outra agora é cola? Não. É rosca, já tá pronta. Ah, é rosca também? É rosca, olha só. Mas já prendeu bem. Porque ela tem uma borracha, uhum. Prendeu. Entendeu? Ela tem uma borracha por dentro? Tem. Ah, tá, pra dar o... E aqui, ó. E aqui encaixa isso aqui, a saída. Belezinha, cara. Agora aqui vai o tubo preto. É? A mangueira preta vai aqui. Vai sair daqui, vai sair por ali, vai sair por baixo lá. Vai levar água longe. Vamos pegar a caída dela até lá embaixo, ver aonde que dá pra ela pra subir o morro, a cadeia pra subir o morro e sobe. Legal, mas tem um registro aqui pra que quer, Valdo? Então isso aqui eu vou pular na ponta. Ah, na saída? Na saída. Ah, tá. Na hora que você quiser parar o fluxo. Ele para. Legal. Né? Agora que vai ser o nó da encrenca. Olha a quantidade de água. Filma a quantidade de água saindo aí. Então, ah, vamos pegar ela saindo, aí, né? Aí, ó. Olha lá. Olha lá. Filma ali que você já pra você ver. Ali, né? É. Ali, ó. Ali também. A correnteza. Ah, é verdade, aqui. A posição é essa aí? Então agora você joga a pedra em volta, calça. Agora eu vou aterrar ele aqui em roda. Tá feito, seu João? Tá feito. E agora, quanto tempo até essa água limpar, será? Hã? Umas horas ou correndo alguns dias? Correndo assim? Uma hora ou alguns dias? Ah, saiu umas duas, três horas no máximo. Tá limpinha lá embaixo. Tá limpinha lá, né? Tá.
Pegou mesmo.